para te contar que a Polícia Federal prendeu o ex-comandante da Força Aérea do Paraguai. Ele se chama Arturo Javier Gonçalves. É suspeito de integrar um grupo de compra e venda de armas de facções aqui do Brasil. Esse assunto quem conta pra gente é Isabelle Salemi. Bem-vinda, Isabelle. Bom dia. Oi, Elisa. Bom dia para você e a todos. Olha só, ele estava em casa quando foi preso. Segundo a Polícia Federal, foi apreendido também na residência do ex-comandante ali uma quantia grande de dinheiro, que ainda não foi contabilizada, e também armas. Segundo ainda a Polícia Federal, só no Paraguai foram 11 prisões só no início dessa manhã. Mas a gente lembra que são 25 os mandados de prisão preventiva e 6 os de prisão temporária que foram expedidos pela Justiça e estão sendo cumpridos. Além disso, são 52 os mandados de busca e apreensão. Esses mandados estão sendo cumpridos não só no Paraguai, mas também aqui no Brasil e também nos Estados Unidos. O principal alvo dessa operação, no entanto, é um contrabandista muito importante de armas aqui para a América do Sul. Ele que é responsável por grande parte do negócio aqui na região. A compra e venda de armas, de 43 mil armas, está sendo investigada já pela Polícia Federal há um bom tempo, pelo menos nos últimos 3 anos, porque essas armas seriam vendidas para facções criminosas que atuam aqui no Brasil. E a movimentação financeira teria chegado a 1,2 bilhão de reais nesse período, segundo a investigação da Polícia Federal, que começou em 2020, depois que houve ali a apreensão de pistolas e munição no interior da Bahia. Essas pistolas tinham ali a numeração de série raspada, no entanto, através de perícia, eles conseguiram comprovar a origem dessas armas e aí começou essa investigação. Portanto, nesse período foram 659 armas apreendidas no território brasileiro, pelo menos em 10 estados. O Elijonas Maia fez essa operação e a gente, claro, está seguindo, acompanhando essa operação que está em andamento. Eu volto com você, Elisa. Obrigada, Isabelle Salemi, conversando com a gente ao vivo aqui da cidade de São Paulo, repercussões dessa prisão pela Polícia Federal.